Feira. O senador Exatamente. José Medeiros Mais criticou a investimento dívida nisso, pública do Brasil. só de juros nós estamos pagando 168 bilhões. E que mesmo ao pagar esses 168 bilhões, o estoque da dívida ainda cresce. Não dá para a gente conceber que continuemos nessa mesma linha. O E parlamentar também quando a falou gente sobre segurança cortou pública, os cobrou juros, melhores isso condições de significa trabalho e mais respeito para os policiais. um dos pontos primordiais para que a gente possa começar a ter uma segurança pública é melhorar a relação entre a sociedade e a polícia. E para que isso melhore, primeiro é preciso que o Estado tome essa frente, tome as rédeas disso e possa, primeiro, capacitar bem os nossos policiais. Segundo, dar condições para que esse policial exerça bem. O De senador tortura, Paulo Paim de criticou prisão como a injusta em comunidade qualquer Bahá'í parte é do mundo. tratada no Irã. E esse é Foi um nesse dos país casos que que nós essa ouvimos religião de foi Lula, fundada em pois nós 1844. são numerosos, senhor presidente, os casos, por exemplo, da comunidade Bahá'í, que foram expulsos de universidades e de outros setores do ensino superior. É mais numeroso o número de jovens Bahá'ís a quem tem sido negado o direito de matrícula em universidade virtualmente, porque tem uma visão diferenciada em relação àqueles que têm a sua visão de Estado. O senador também comentou um relatório da Anistia Ele continua Internacional a ocorrer sobre a violação de sistematicamente em direitos todo o humanos no mundo. mundo. Tais violações vão da falta de liberdade de expressão à violência policial, do aprisionamento arbitrário e tortura, da discriminação étnica religiosa, à discriminação de gênero, ao massacre de civis de zona de conflito e à discriminação também pela cor da pele.